o orgulho e a resistência de uma pessoa caindo por terra e vindo te procurar novamente. Eu vou estar te revelando tudo agora. Vamos jogar carta, vamos ver o que as cartas e espiritualidade têm a dizer em questão a isso. E lembrando que o meu único contato de zap é o DDD 38 99897 9176. Entrou em contato, ficou em dúvida, pede uma confirmação por áudio para que você não caia em golpe, hein? Vamos ver o que as cartas e espiritualidade têm a dizer de orgulho e a resistência de uma pessoa irá cair por terra e virá te procurar novamente. Vamos ver o que as cartas e espiritualidade têm a dizer em questão a isso. Vejo, através das cartas e através da espiritualidade, que você está vivendo uma fase bastante negativa e desgastante em questão à sua vida amorosa. Tá? Vejo um desequilíbrio na energia entre você e esta pessoa amada. Vejo, essa pessoa amada, neste exato momento, muito confuso. Tá? Uma pessoa que não consegue ter clareza do que quer, do que deseja, em questão aos próprios caminhos amorosos. Vejo algumas atitudes dele negativas em relação a você e em relação ao relacionamento que vocês têm. Vejo que o seu relacionamento está passando por um desequilíbrio. Tá? Vejo que quando está perto é sempre brigas, desentendimento, ciúmes excessivos e também insegurança que está predominando o seu relacionamento. Porém, quando vocês se afastam, acaba tendo saudade, vontade de estar junto novamente. Vejo que esta pessoa, tá, que se afastou de você, é uma pessoa bastante orgulhosa, uma pessoa bastante resistente. Vejo até mesmo a comunicação entre vocês bloqueada. Tá? Vejo que é uma pessoa que muito, é muito difícil dessa pessoa aceitar os próprios erros. Tá? Vejo que é uma pessoa que sempre quando tem alguma briga, alguma intriga em relação a você, essa pessoa sempre acaba jogando tudo para cima de você, como se você fosse errada da situação, tá? Fazendo que você sempre vai atrás dessa pessoa. Você sempre procura uma reconciliação, você sempre procura uma comunicação. Vejo que as suas atitudes mudaram, tá? Vejo você agora, neste exato momento, parado, observando. Você já tentou ir atrás dessa pessoa, porém, essa pessoa acabou bloqueando a comunicação com você. Vejo que o orgulho dessa pessoa irá cair por terra. Vejo que essa pessoa tentará uma comunicação com você. Mas a espiritualidade pede para te dizer que quando essa pessoa retornar para a sua vida, vejo que é bom e necessário vocês terem uma conversa. Pois o seu relacionamento está sendo um relacionamento ioiô, com idas e vindas, trazendo um desgaste, trazendo negatividade. Você mesma, por mais que tenha sentimentos de amor, você já está cansada de toda essa negatividade, todo esse desgaste que você está vivendo em questão à sua vida amorosa, em relação a essa pessoa orgulhosa, tá? Espiritualidade pede para que haja conversas entre vocês, pois vejo que vocês sempre brigam pelo mesmo motivo, né? Então é preciso e necessário ter uma conversa, esclarecer algumas situações do passado que estão mal resolvidas entre vocês, para que pare com essas brigas, pare com esses afastamentos. Vejo que essa pessoa orgulhosa tem um vício também, algo que prejudica muito o relacionamento também. Vejo que essa pessoa já está tendo clareza já dessa negatividade em questão a esse vício. Porém, está sendo muito difícil para ele parar agora. Mas eu vejo que ele já tem pensamentos de mudança em relação a você. Esse vídeo foi para você? Você acredita que essa pessoa irá perder o orgulho e vai vir te procurar? E esse vício que consome tanto essa pessoa, que traz tanta negatividade para dentro do relacionamento, essa pessoa já está com o pensamento de parar também. Você crê que a espiritualidade irá trazer transformações positivas dentro do seu relacionamento? Se tiver, escreve nos comentários: eu creio, eu aceito, eu mereço essa transformação dentro do meu relacionamento. Combinado? Sou o Apolo e nos vemos no próximo vídeo.